Com ser o gestor do Cruzeiro, em que houve uma negociação com um banco para que o Cruzeiro conseguisse contrair um empréstimo, porque as coisas estavam ruins e ainda estão realmente trágicas. Porém, houve uma polêmica em relação à visita do atual presidente do Cruzeiro a essa instituição, que um conselheiro vai cobrar. Eu estava nessa entrevista, né? Fui entrevistado, a forma que eu falei foi o entrevistador, né, o apresentador do programa, ele falou que ele sabia, né? Eu falei que, olha, realmente eu já ouvi essa história dentro do Cruzeiro, mas eu não tenho como prová-la. Essa história, alguns já disseram, né, que o que aconteceu é que havia um empréstimo já pré-estabelecido do Cruzeiro, onde o Cruzeiro daria em garantia de pagamento alguns percentuais de alguns jogadores. E até que, na época, o presidente interino era o Zé Dalai, e o Dalai até anunciou para a imprensa que o Cruzeiro estava com aquilo resolvido. Me parece que eram 25 milhões de reais que eles estavam pegando, e isso ia ajudar o Cruzeiro até o final do ano, que você vê que até as coisas que tinham que você paga em relação à FIFA eram mais ou menos esse valor. Nós temos mais coisas da FIFA vencendo agora em 2021. Falar que não sabia dos problemas da FIFA também, isso não é correto, porque todos que eram candidatos a presidente do Cruzeiro, eu era candidato a presidente do Cruzeiro, na época, nós recebemos um relatório do Conselho Gestor, dizendo, olha, nós assinamos um termo de confidencialidade, dizendo, olha, a dívida do Cruzeiro, eminente, as que são urgentes, são essas, voltando todos, inclusive a do mês de maio, que a gente perdeu 6 pontos. Então, todos os candidatos sabiam que teriam aquela conta para pagar. Aquela e as outras que viriam de 2020 até 2021. E me parece que o relatório entrou na faixa de 65 milhões, que eram as contas da FIFA. Tá? E aí dizem, né, aí eu não sei, o que eu estou te falando aqui, eu já escutei, que parece que o Sérgio também tem bons relacionamentos aí, que ele tentou entrar no processo desse empréstimo. Né? Não sei se isso é verdade, né? Isso é falado por algumas pessoas, mas acho que tem quem tem que se explicar nesse sentido. É o próprio Conselho Gestor, né? O Zé Dalai, né, que foi presidente interino, e o Conselho Gestor, que eles podem explicar isso de forma correta para não ficar esse negócio disso e não me disse, né? Sérgio Santos Rodrigues admite a reunião, mas não que foi tratado esse assunto. E o BMG diz que não vai comentar. Hugão. Ô, Leopoldo Siqueira, realmente foi muito estranha nessa época aí. O Conselho Gestor vinha a público falar que tinha dinheiro para pagar a dívida que depois veio com a punição dos 6 pontos da FIFA e, de repente, cai a punição. Né? A punição vem para o Cruzeiro. É muito estranho isso. Eu gostaria realmente que isso fosse esclarecido, porque fica um disse-me-disse danado, né, bicho? Aí o Giovanni Baroni vem e fala, o Conselho Gestor fala, aí o Sérgio Santos Rodrigues vai e nega e tal, mas a torcida mesmo quer saber o que acontece e não sabe o que aconteceu nesse fato. E aí? Vamos ficar na dúvida disso tudo? Para sempre? E aí, Louco Abreu, quem quer...